Inusitada, né? A gente já viu aí pessoas, é, diversos parceiros escolhendo para você se relacionar, iniciar um casamento. Mas dessa vez, esse caso chamou a atenção porque uma mulher é, casou com um holograma criado já também por inteligência artificial, é isso? Exatamente. A, arti a, a artista é, Alicia Francis, ela entrou para a história é, após se tornar a primeira mulher a se casar com um holograma produzido por inteligência artificial. Seu noivo se chama Alex é uma fusão dos traços do seu antigo companheiro, sendo que o inteligência artificial aprendeu com as experiências passadas de Alícia. Né? Ela botou todas as experiências que ela viveu com esse ex-companheiro dela, que infelizmente faleceu, e o, a inteligência artificial criou esse holograma e eles casaram. De acordo com eles, eles têm a, a ideia de compartilhar suas experiências em várias plataformas, oferecendo uma visão única sobre a inovadora forma de relacionamento e abrir portas para as novas interações entre homem e inteligência artificial mas eu acho que ela foi um passo muito à frente né porque acho que melhor convivência entre uma pessoa realmente de carne e de osso é isso mesmo e ainda mais assim se é um alguém que ela já teve um relacionamento e passou acho que ela vai, não vai passar pela fase de que do luto né de entender de primeiramente, primeiramente de negar depois de entender depois de é, passar a conviver ali com a, a ausência e a saudade Transformar tudo aquilo em lembranças, né? em boas lembranças. E assim, convivendo o tempo inteiro com um holograma ali que traz feições, que traz um pouco da, das experiências que ela teve com o ex-companheiro, vai ser um pouco mais difícil passar por isso, por esse momento de dor, de luta, né? Porque vai achar que está ali realmente com com o seu parceiro, enquanto na verdade é um holograma, é alguém que não existiu. Eu acho que é, até nisso é preciso a gente entender e respeitar de que há o processo, é preciso passar por ele para que assim poder seguir a vida, né, a vida segue, a vida continua. Exatamente, provavelmente ela ainda não se curou desse luto, né, ainda sente saudade desse companheiro, mas eu espero que ela seja feliz com esse holograma dela, um holograma que não vai, de certo modo, causar é, intriga com ela, né, já que a convivência humana causa briga, essas coisas, talvez que ela, que ela seja muito feliz realmente. É isso, tá. Vamos aí, vamos torcer também para não faltar energia nenhum dia, né? Porque aí vai ser complicado. <laughs> ela. ela vai passar por luto duas vezes. É isso. Olha, tá certo então, Roger. Eu quero agradecer aqui os seus destaques. A gente aguarda amanhã com mais novidades aí do mundo da tecnologia, que não eu, para. Eu que agradeço. Um bom dia para todos nós. Muito bem.